Iniciativa, experiência e transformação. Jovens de todo o Brasil estão organizados, conectados e trabalhando por mudanças. Conheça agora esta galera. São 55 pontos de cultura, nos 3 estados, Ceará, Piauí e Rio Grande do Norte. Pontos de cultura são das Carnaubeiras, fica em Russas, o distrito de Flores. Lá é um projeto com crianças e adolescentes que trabalham com música. Eles participam da nossa rede de correspondentes Cultura Viva. É uma comunidade que ela tinha um índice muito alto de trabalho infantil por conta da questão econômica que são as cerâmicas e olarias, a fabricação de telhas e tijolos. Não tinha cinema, teatro, biblioteca, museu, que desse aos jovens uma referência cultural, uma referência educacional melhor. Eu toco flauta, desenho, vou criando os rumos para a minha vida. Toco violoncelo na orquestra e dou aula de iniciação musical. Eu toco trombone na orquestra, também participo do audiovisual, faço desenho animado, que eu pinto cenários. Aqui a gente tem direito à internet, pode pesquisar coisas assim do colégio, assim. Carnaubeira é uma palmeira típica da região que movimentou a economia até meados da década de 80. Então toda a cultura dessa região se formou a partir da carnaubeira. Eu tenho vontade de ou tocar numa orquestra para viajar pelo Brasil, ou ser pintor. Como eu estou aqui, eu tenho uma instrução, eu tenho um novo caminho a escolher. A Carnaubeira está preparando os alunos para o futuro. E o som das carnaubeiras não era o som da palmeira, mas é o som dessa cultura, da cultura desse povo. Juventudes e comunicação. Estes temas mobilizaram milhares de jovens em todo o Brasil na Conferência Nacional de Juventudes. Conheça mais este debate.